Portal Gado Bravo orgulhosamente apresenta. Na boa vez, centro, dupla falta, Jackson, uma vez da Silva, Neymar, pro Zinho, Ruas. 92, que fundo, ele vem na sua grande vestida, mas nossa maior equipe do grupo, Esperança Pesqueira, vem a dupla, Pernambucana. Prepara, José Olímpio, de Melo, pra vir, seguindo a dupla falta, João Turismo, o boi partiu, uma dupla, vai trabalhando. Aliás, direito por trás, o boi descorrer. Bora. A dupla falta, ele, João Turismo, adeus, a dupla, vai trabalhando, recebe a ponta da calda, frente, frente, desce ele. Alemão, pro Zinho, Paulo Ruas, equipe do grupo, Esperança, equipe de Pesqueira, vem a dupla, Pernambucana, vem José Olímpio. José Olímpio, o fundo, ele vem chegando, tá, a dupla, pra frente, ele chama na mão direita, boi, cai. Olha o boi. Olha o Rafael pra vir seguindo. Jonathan Rafael pra vir seguindo. Jonathan em seguida pra vir. Rodrigo, Thiago, José Guinaldo prepara pra vir. Adelson, Patrício, Natanício, Francisco, fica atento. Bora, Marcão, manda boi. E a dupla fonda agora chegando pra vir, buscando a primeira vez, a 140, a dupla fonda, ele já andou, e o boi partiu, uma dupla fonda trabalhando, recebe a fonda da calda pra frente, descendo, José Olímpio de Melo Filho, e aqui tá Ruxa, 140, vai descendo, roda pra descendo, veiculando, vem Jonathan Rafael, dupla vai descendo, José Olímpio pra frente, vai no boi, chama na mão direita, pode ser que ele prefeitou e foi embora. Claro. Roda mais, se abre na segunda rodada, a dupla fonda, ele vem se aprefetando pra vir, buscando a primeira vez, a dupla fonda, ele vem na sua grande vestida, balança, boiada, vamos lá, já fora, vai na boi, bora. E a dupla fonda já autoriza, desce a dupla, ele vai trabalhando, boi, para. A dupla existe, para o boi desfazer. Bora. Boi não. A dupla fonda já autoriza, desce trabalhando com o boi pra faixa, desce ele. Boi Martinho desceu, recebe a ponta da calda pra faixa, vai ele, Jonathan Rafael, Pepe Conjugado, Aras Miranda, Glória do Goitão, a dupla Pepe Abogana, 149, vem Rodrigo Thiago chegando, prepara aqui não do filho. Aí descendo, leve na carga. Zero. Volta mais, sem aproveitamento, a dupla fonda da pessoa, vem aqui não do filho. O Rodrigo Thiago tem essa dupla aqui, uma marmoria da rocha, equipe de Vitana de Santo Antão, uma dupla perna bucana, 153, vem aqui não do filho. Aí pra faixa, ele chama na mão do rei do mãe, cai. Olha o boi. A dupla fonda, ele vem chegando aqui, não do Vitor do Freire, a equipe do Maranhão chegando, a dupla fonda, 157, já um do Dias, o boi Matil. Aí Aguinaldo Filho. Aguinaldo Filho, tem a dupla, tramada da Altinho, que tem a Staliano. Alemão, dupla, Diego Rojo, tem a dupla, equipe do Maras Guanamara. Equipe do Vitor do Freire, a equipe do Maranhão, vem a Deus Padre, chegando, tramada da Guilherme. Aí pra faixa, renascendo, chama na canhota, vou dizer que ele brinca. Olha o boi. E a dupla fonda, ele vem, 220, a dupla fonda, ele vem chegando, prepara pra Fiamana, a fonda, vem ele, Natanês Francisco. O Natalício, o fonda, ele vem chegando, tramada Faguilha, Deus, recebe a ponta da calda pra frente, desce ele. 220, a dupla fonda. Aí o José Burré, Lagoa do Mata, a dupla do Maranhão descendo, ele chama na canhota, foi desequilíbrio, pesou, partiu e foi embora. Claro. Então, vamos nisso, a dupla fonda, ele vem chegando, 200, a dupla fonda, ele já autoriza, o boi fazia uma dupla fonda trabalhando. Natalício, desce a dupla, recebe a ponta da calda pra frente, desce ele. É a equipe que representa o grupo Paralama, equipe de bonito, a dupla perna bucana. Lins, entra ali, quem se amaste, é o que é bom, tá no Zividoc. Aí pra faixa, desce, ele chama na mão direita, boi, cai. Zero. E a 298, a dupla vem Francimil, tá em seguida o Jefferson Olímpio. Bruno Emanuel, prepara pra vir Jair, Dona Silva, manda boi. A dupla fonda já autoriza, desce a dupla, ele vai trabalhando, boi, faixa, contra a mão. Natalício Francisco Lissandro, dentro dessa dupla, boi, partiu pra correr. Essa é a minha fonda da calda, foi na fonda, vem ele, vem de Mourão, Francimil, Gomes, vem chegando, Francimil, vem agora, tramada, Fanguilho, Natalício. Aí pra faixa, desce a dupla, tramada, Lemon, Tão, Wolverine, Jack, desce, ele chama na mão direita, o boi, já sei que ele brinca. Fala, boi. Aras Pantanal, uma equipe que representa, festejando a dupla perna bocana, tramada, vai, foi descendo, espaçar e correr. O boi partiu, desceu, recebe a ponta da calda pra faixa, desce ele. Foi pantra contra a mão, vem Jefferson Olímpio chegando, Jefferson Melo vem chegando para a fonda, Jefferson vem agora. Foi, vai rompendo, vai dificultando a dupla, vai insistindo, tentando consertar por lá. Ao boi embora. O boi partiu, rompeu, dificultou e foi embora, ele fez sem puxar. Zero. Desceu, André, sem pé, disputa final do profissional, ok, quatro? Ok. Aí sim, hein, vem chegando Jefferson Olímpio. Vai montando elegante e vai, a dupla, trabalha, recebe a ponta da calda pra faixa, desce ele. Alexandre, que monta eterna na praia, Wilson Coutinho, uma advocacia especializada, São Luís, equipe do Maranhão, vem Bruno Silva. Retorno pra 29, a dupla vem Jair, tá em seguida. O Jefferson Nibio da Silva Mendo, prepara, desce a dupla, trabalha, vai Bruno Silva. O Bruno Silva autoriza, recebe a ponta da calda pra faixa, desce ele. 629, a dupla, trabalha, fazendo aí as postas das pedras, gravando, vem chegando ele, Jair da Silva. Aí pra faixa, Bruno chama na mão direita, boi desequilíbrio, a peça, segura na fancada, major. Zero. Então, manda mais assim, aproveita, manda o Jefferson, fica atento, esse homem acaba pra vir. Jefferson Melo vem seguida, prepara quem fez a nena rodada, fica atento, vai começar a segunda. A dupla, bora. Essa dupla, ele vai trabalhando, foi para contra a mão, a dupla tramada, já o Santos vai descendo, vem Jefferson Melo. O Jefferson Melo vem chegando, Jefferson vem agora, tramada, vai querer já, o retorno, vem Jefferson Melo. Monte interna na praia, Wilson Coutinho, uma advocacia especial nessa dupla de São Luís, equipe do Maranhão descendo. Bora. Vai correr. O Jefferson Melo tem essa dupla, recebe a ponta da calda pra frente, desce ele. 375, a dupla tramada, vem
Jean Santos chegando, já o que vem agora, trabalha Fangueiro, Jefferson Melo. Alemão é da grande fã, agência dupla, Jefferson Melo pra fã, que ele chama na mão direita de boi, cai. Olha o boi. 15 duplas vão fazendo. A dupla forma de autoriza dessa. Bora. Com o boi pra faixa dessa ele. É um Santos, dessa dupla, trabalha para o boi, fora, deixa passar e correr. Bora. Na fila do boi, deixa passar. Aí vai na boi, vai fazer a contra, vai uma dupla tentando acertar, vai ao Santos. É um dessa, ele busca a ponta da calada, vai pra faixa, vai ao Santos, descendo. Aí montando, está nesse ideia, José Sebastião, que bota o boi, mesmo que a equipe da FN. Aí na faixa, ele chama na mão do leite do boi, cai. Zero. Falta mais e aproveitamento. Chegando o João Durissa, tem essa dupla, vai montando animal, o João Afim. É um bora. Essa dupla tramada vai, foi descendo. O Wanderson desce a dupla tramada, com o boi pra frente, desce o camaneiro. Animal, é o Tiapo Zurro, desce a dupla, recebe a ponta da calda, vai 8-0. Começa a partir agora na segunda rodada, disputa final, categoria DF, ele faz a volta, equipe do Aras Lima. É a equipe de Feira Nova, faz a dupla, pernambucana, ele chama na canhota, dupla desequilibra e cai. Zero. 34, Jair da Silva, Santos, foi para recurso, permaneceram. Toque, ok. O José Hilton, a fonte ele vem, o desfile, a dupla, a fonte ele vem, chegando do Luciano, a dupla, a fonte ele vem, na sua grande vestida, balança, amanhã, vamos lá, Japão, Manamui. O José Hilton, quem vem na moral, uma dupla, a fonte ele vem, chegando a 23, que vem, o desfile, prepara a Júlia da Rafael para vir em seguida. Mais duas chances, o Jackson Alves da Silva, Rodrigo Thiago, prepara para vir, Agnaldo Filho, Reninaldo Cavalcante, o Jair Hilton da Silva, Natalizio Francisco, Wesley Isaac, José Anderson Cruz de Lima, Jefferson Nível da Silva, Melo, Velho Ronaldo, Vitor Manuel de Lima, Pereira, prepara essa mulher cá para vir. Alemão, Mister Fano Roxo, o Fonda Vial desvirando, percolindo o espaço do Céu, escrevendo, morreu uma dupla, Fonda Alemão, Mister Fano Roxo. Vem se apresentando, já se cá com a mão na cancela, Jonathan Rafael vai em seguida, dupla João Durizão, vai fato na contramão. Partiu para correr na posição, com retregal, deixa passar de bora. Dupla fonda de autoriza, desce a dupla, ele vai trabalhando. Recebe a ponta da calda pra frente, descendo. José Wilton vai descendo. Fazendo aí nas paraísas, equipe de bonança. Fã dupla aperta a bocana, vai a fim de três, descendo. Vem Jonathan Rafael. Aí José Wilton descendo, vai na faixa, ele desce, ele chama na canhota. Pode ser que lembra, fez oito e foi embora. Zero. Roda mais. José Anderson Cruz de Lima, Aurona Tucupi, Jefferson Melo, Elegante Falhas, Edson Aldo, Vivinil. O Jonathan Rafael já desce a dupla, compõe pra faixa, desce ele. Oi, Pana, fica pra trás, a dupla vai insistindo, vai levantar, Jonathan Rafael, que volta mais uma vez. Oi, vai rompendo, vai dificultando, partiu. Zero. Dentro do Cavalcante, fica atento, São Brega pra vir, bora Bajão, bora boi. Aí a presença, a dupla autorizou, boi, faz na contramão. Aí montando, vai a peligro, para boi. Natalis que monta. E as Trevos. Aí abre bora. Partiu para boi, deixa passar e deixa correr. O boi partiu, desce a dupla, ele autorizou. O boi partiu para a calda do boi, 75 nessa cena. Vem Jackson Alves. O Jackson Alves vem chegando. Jackson Alves vem agora para vir. Rodrigo Thiago, boi para. A dupla insiste, desce, tramada para o boi para baixo. O boi vai rompendo, vai dificultando. A dupla vai insistindo, tentando consertar por lá. O boi vai rompendo, vai dificultando. A dupla vai insistindo, o boi vai rompendo, vai insistindo. Vai ter moço. Vem Jackson Alves chegando. Jackson vem agora. Entrou, pode deixar. O Jackson Alves, a dupla fonteira vem na sua grande vestida. Balança, banhada. Dupla falta agora para vir. A dupla já autoriza dessa a dupla, ele vai trabalhando. Foi bora. Deixa passar. O Jackson Alves dessa dupla, recebe a ponta da calda para a faixa, desce ele. Recebe a calda, passa a volta na 22 de acento, faz a volta na calda do boi. Vem a dupla chegando, Rodrigo Thiago vem agora para fundar. Rodrigo Thiago que vem chegando, dessa ele chama na mão direito, o boi pesou e foi embora. Zero. Volta de Santana e Santana de Steel Cash. O boi partiu, ele vai trabalhando, recebe a ponta da calda para a faixa, desce ele. Vem chegando José Aguinaldo, Patrício de Santos Filho, Aguinaldo Filho, vem agora na mana, vai do Capaneiro. Rodrigo Thiago desce a dupla, fala boi pra frente, ele chama na mão direito, o boi desequilibra, fez oi e foi embora. Zero. Então roda mais assim, um tanto dupla, Diego Rui. Vem aqui não do filho, desce a dupla, ele não do carro, o cara dos Santos, mão da Hailux Gould. Ambos os animais que é genero, giro do Gould, Diego, turno para levantar a pele, não do carro, Alcante. Ele não do carro, Alcante, a dupla, fala ele vem chegando, tudo certo, Naldinho. Vem aqui não do que fez, uma dupla, fala ele vem na sua grande vestida, balança, amanhã, vamos lá, tudo certo, a dupla, fala ele, João Durissa. O irmão Fanê assistiu, já desce a dupla, é que não do filho que desce. Bora. Sai, deixa correr, bora aqui. Bora. A dupla fonteira João Turismo, o boi partiu, uma dupla fonteira trabalhando. Foi partiu para correr, vai Naldinho, vai Guinaldo Filho. A dupla fonteira João Turismo, desce a dupla, ele vai trabalhando, montando o Valencio Tio. Essa é a minha ponta na calda aqui, vai na GDL. Representação de Grafa, tá, a dupla aperta a boca na tamada, vai Guinaldo, garoto Naldinho, 160 com vem, Jair da Silva. Aí o Dolfão dele vem chegando, a tamada, vai Guinaldo, Naldinho, na faixa, ele chama na mão direita, o boi desequilibra, fez e vem embora. Zero. Onda mais de aproveitamento, vem ele. Jailton nasceu a dupla fonda do Pompo na Jal Santos, é quem vem uma dupla fonda, ele vem na sua grande vestida, balança, bagada tudo certo, a dupla fonda, ele vem chegando, vem o Jal. O João que desce a dupla, tramada, foi parte a contramão, partiu pra correr, já desce a dupla. Foi partiu, desceu, recebe a ponta da calda pra faixa, desce ele. É um Santos, desce a dupla, recebe a ponta da calda pra faixa, desce ele, faça a fonda 203, para levantar, Natalis Francisco vai pra faixa, já ele chama na caia. Outro boi, já sei que ele brinca. Olha o boi.
Aí linha de arca dupla, volta José Sebastião, que é monta, Miss Vistitura. Oficina do Carvalho na representação, que é volta, vem de Camusina, São Félix, equipe do Estado Pernambucano. 298, aqui vem chegando, pra vir o Wesley Isaac, em seguida José Anderson Cruz de Lima, pra voltar. Fica atento, pra voltar, pra vir também Jefferson Olímpio da Silva Melo, vai descendo o Aldo Clóvis, Vitor Manuel. Prepara Jonathan Rafael pra vir. José Aguinaldo, Patrício dos Santos Filho, fica atento e vem. O Vô bateu uma dupla, vai trabalhando pra frente, né, Cine? Alemão, vou ferindo, já que a dupla trabalha para o banheiro. Recebe a ponta da calda para a faixa, desce. Camusina, São Félix, equipe, perna boca na oficina do Carvalho. Desce a dupla, vai, vou ferindo, Jack. 298, vem Wesley Sank, chegando Wesley, vem agora, trabalha para ele para a faixa, ele chama na mão, direito, vai, cai. Zero. José Anderson fica atento e vem a cancela de entrada da dupla que autoriza. E o boi partiu para correr. Desce a dupla trabalhando para na cauda do boi. Vem José Anderson chegando. José Anderson volta e vem a desfile da dupla trabalhando lá fora. Antônio Lazar, São Guilherme, vai dupla, vem a bocana 350 e gol. Que ele chama na canhão. Cadê o boi? José Anderson desce a dupla, trabalha, fala boi, na faixa, ele recebe a ponta na calda, pra faixa, desce ele. Alemão, mão branda do golpe, já nessa dupla, 374, vem Jefferson Melo. Jefferson Melo vem chegando, trabalha pra faixa, vai, ele se unifaz, ele chama na canha. Enquanto o boi cai. Cadê o boi? Uma dupla vem Anderson no Aldo, vem seguida. O tambor pra vir em seguida, Anderson no Aldo, fica tempo, a dupla tramada, vai boi nascendo, deixa passar. Bora, virado do boi de avançar. Bora. Retorno, vai voltar via Edson Aldo, para já, retorno. O Anderson no Aldo, a dupla, fonte de fio, descida, a dupla chegando pra vir buscar na primeira vez, juro, a dupla tramada com o boi pra frente, desce o cavaleiro. 626, a dupla tramada, quebra do Manassa, Alexandre, desce a dupla, Santa Cruz, o Capibariba, Alemão, vem, pneu, bagagem, JG. Vem, fita, Manuel de Lima, prepara pra vir, de lado, Rafael, vai pra frente, desce ele, tambor, ele chama na mão direito, o boi pesou e foi embora. Zero. Tique HPX, José Renato que monta, Zorro, Real Fred, a dupla fonda L. Arranjo, Anas da Paixão, Marcinho, uma equipe da Nagoa de Acendo, chama, sai correr. Fita, mano, vai ficar dessa dupla tramada, vai querer pronunciar o Bonés, Taniano. Bora. Foi partir uma dupla tramada, recebe a ponta da calda pra frente, desce ele. O Rita Manuel de Lima Pereira recebe a ponta da calda. Bruno Silva, que desce lá no ano 631. Fora a da feijão da Rafael, que vem na mão, trabalha na fangueira Vitor. Ele chama na mão direito, o boi já segue ele brincar. Olha o boi. Reinaldo Filho, que é Fesson Melo, vem em seguida, prepara. Quatro duplas vão fazendo, desce a dupla tramada, vai, foi descendo. O Jonathan Rafael já desce a dupla, recebe a ponta da calda pra frente, desce ele. Recebe a calda, passa a volta, vem pra frente, vem Reinaldo Filho, prepara pra vir o Jefferson Melo. Aí pra frente, desce ele, Jonathan Rafael, ele chama na mão direita de Boicai. Zero. Falta mais aproveitamento, volta agora, vem chegando, vem Reinaldo Filho. Reinaldo Jefferson Olímpio da Silva Melo. Reinaldo Filho desce a dupla, trabalhando ao Tio que desce, Taliano. Foi pantra na contramão, uma dupla desce, trabalhando, partiu pra correr. Bora. É o Tio que desce a dupla, trabalha, faz aquele Reinaldo Filho. Deixa passar, deixa correr. Reinaldo Filho desce a dupla, recebe a ponta da calda alemão, o dupla Diego Rui. Não tinha o que desce, Taliano, montando, Raio que escondeu para as Guanabara. Retorno do Freire, equipe do Maranhão, descendo a 157, vai na faixa, vai Reinaldo Filho descendo, vai fora. Retorno. Vem Jefferson, na. José Olímpia, dupla, fonte, ele vem chegando de mão, o Belecante falha, desce a dupla, trabalha com o boi pra faixa, Jefferson Melo, vai nascendo, vem Aguinaldo Filho. Aguinaldo Filho, fonte, ele vem chegando, Aguinaldo, que vem, não, uma dupla, trabalha, vai do Jefferson Olímpio. Vai Jefferson Melo, descendo, acredita, olha o boi na vida carga. Olha o boi. Pode voltar. Aguinaldo Filho, que viu, desvia a dupla, fonte, ele já autoriza, desce a dupla, vai trabalhando. Aguinaldo Filho, ali não, do Cavalcante. Bora. Deixa passar, deixa correr. Na virada do boi, boi fazer correr, bora na altinha, deixa passar. Vai na boi, na altinha, ele já autorizou, boi partiu, vai Aguinaldo Filho. Boi partiu pra correr, já desce a dupla, vai trabalhando, vai na aldeia montando, Raniu que esgoldo e recebe a calda, passou aí Guinaldo Filho, montando, dobre Diego Rocha, equipe do Manas Guanabara, equipe de Vitor Lindo Freire, vai equipe do Maranhão, vai pra faixa Guinaldo, ele chama na canhota, vou dizer que ele brincar. Zero. Agora, são só 5 horas, é o show da disputa final. Quem pra casa, começando a ser com o pé direito, o mesmo Apolo vem aí, apontou do protetor livre, a controlou sensacional, vem com tudo, é o show da disputa final, tá com você, é pra fazer valer, segura! Cadê vai? Não vem agora! Léo Zorreiro Roxo! E o Léo Zorreiro Roxo, Léo Zorreiro Roxo! Autorizou! É o olho de gato agora no show da disputa final! Aí falou o título de campeão do derby, ele passou a volta, controlou! Léo Zorreiro Roxo, tá com você! Vai lá, olho de gato, segura! Cadê boi? Bora! Nome do vaqueiro, Vitor! Caruaru! Sil de Vaz, já vem aí!
O Silvio que se apresenta, ele vem agora sim. O vaqueiro que vem aí, o protetor, ele já passou, volta contra o lobo, vem parando, aplicando sim. Vamos olhar, meu velho. Passou, volta com o acredita, vem com tudo, tá com você. Segura sim. Boy. Assim, vai. Se esconda não, viu? Elegante Falhas aí, Jefferson Melo. Elegante Falhas que vem agora, o Jefferson Melo. Ele que já foi um dos grandes campeões da Copa DDTV aí. Em busca de mais um título, segura! Olha, boy. Agora pegado 220. Outros ouviu o tema, não realiza Chiquinho que vem agora. Bora lá, deixa eu passar. Representa do Maceió. Representa nas Alagoas, vem aí. Realiza Chiquinho que vem agora. Autorizou, eu vi o Temanhã, taca pra frente, Vitor. Ele passou, volta contra o meu, sensacional. Tá com você, agora pra fazer, valeu, segura. Alô, boy. Alô, Coxinha deu uma carreira aí grande, viu? Alô, Coxinha, vai, levantou a poeira. Aí o João Santos que se apresenta, ele vem aí. Voltando o gol de esboa, a bola deixa correr. Deixa passar. Aí vem agora o vaqueiro Vial. Ele vem da ponta do protetor, já passou. Olha a precocidade da moeda. É com você pra fazer, valeu. Segura. Zero. Olho de gato, o cavaleiro que se apresenta, ele vem aí. Esteirando pelo Silvio Alves, representando o São Guerreiro Pernambuco. Voltando o Léo Zorreiro, Rochinho passou, volta, controlou. Vem com tudo, tá com você. É pra fazer. Você valeu, segura! Zero. Voltando, vai voltando. O Cruzinho, ele vai atrasouzinho. Ele montou na Aurora, Tucupi, vai atrasou. O Bovim parando, bora deixar correr. O Bovim na contramãozinho. O Bovim percorrendo na contramão dupla. Tenta voltar, o Bovim ganhando espaço. Parou, acredita sim. Ele vem aí, é ponto do protetor. Já passou, volta, controlou sim. Em busca do título de campeão. Tá com você, segura. Alô, boy. Autorizou, vem aí. O vaqueiro Jefferson Melo, deixa bora, passar besteira. Vambora. É o show da disputa final. Aí vale o título de campeão. Autorizou, vem lá agora. Voltando elegante, Falhas, é o Jefferson Melo. Apontou do protetor, passou a volta, controlou. Vem com tudo, tá com você. Agora é pra fazer valer. Segura! Zero. Aproveitamento. Sabe que não pode errar. Aí vai. Outros ouvidos do Emanuel, o vaqueiro que se apresenta, ele vem aí. A ponta do protetor, ele já passou, volta controlando, sensacional. Tem que fazer valer pra empatar agora. Tem que fazer valer pra empatar. Segura! Zero. Categoria Derby. Da quinta etapa e a grande final da CQMFE. Tá de parabéns, Silvio de Várzea. Montou a Aurora Tucupi. Vai voltar para casa sendo grande campeão da categoria Derby. Da grande final da CQMFE. Tá de parabéns, Silvio. Tá de parabéns. Vem para cá, garoto. Para receber o carinho e os troféus de campeão da categoria Derby. Senhoras e senhores, uma salva de palmas para o grande campeão, pessoal. Vamos aplaudir que ele merece. Fez valeu, fez bonito. E vai voltar para casa como grande campeão da categoria Derby. Vem para cá, Cassinho. Nesse momento, você vai receber o troféu da mão do meu amigo Gilberto Luiz, um dos diretores da CQM. Tá de parabéns, parabéns, Cinho. Deus continue te abençoando, te iluminando, meu amigo velho. Chiquinho, meu amigo velho, parabéns. Chiquinho, responsabilidade, cara. Fala não? Fala. Agradecer nesse momento, Chiquinho, porque é madrugada, mas vocês já se consagraram campeão por aqui. Ainda tem a disputa do Aberto. Fala pra nós como é que tá seu coração, como é que tá sua emoção e pra quem você dedica esse prêmio, porque ele também é seu. Bom dia e parabéns, campeão. Bom dia. Primeiramente, queria agradecer a Deus. Agradecer a meu amigo Sinho aqui por me dar a oportunidade de bater esteira pra ele. Agradecer a Tambu por ter emprestado o carro de esteira. A dona Deis ali, a Poliana, tem um excelente ego de... Tá cortando. E a palavra gratidão, né? Agradecer a minha família que está em casa, não deve estar assistindo, que já é tarde já.
E é isso aí, gratidão e vamos para frente. Parabéns, Chiquinho, que Deus continue te abençoando, meu amigo. Se lhe faz, amanhecendo o dia, já com o título de campeão, fala para nós como é que está seu coração. Você montou essa máquina que é a Aurora Tucupi, volta para casa sendo grande campeão. Que Deus continue te abençoando, te iluminando e que venha muitos e muito mais títulos. Tem um aberto daqui a pouco, né? Parabéns, campeão. Primeiramente, bom dia. Queria agradecer a Deise, a Pauliana, por estar dando a oportunidade de montar essa égua e confiar no meu trabalho, porque faz nem um mês que a gente está no área de alá e está dando resultado aí. Semana passada fiquei em terceiro lugar nela, no profissional, e hoje estamos aí, ganhando o primeiro lugar daqui. E quero agradecer esse prêmio também ao meu filho que está em casa, a minha irmã que ia me visitar, que nunca veio me visitar e agora está lá em casa. E é isso aí, a galera da arquibancada tava torcendo por mim aí, a tambor pelo carralo de esteira. Tá bom, meu amigo? Tamo junto, viu? Toda hora que pesar. E bom dia pra vocês aí, meu amigo. Já tem mais. Parabéns, meu amigo. Brema? Brema tá chegando ali pra nós tirar a foto oficial. Encosta pra nós. Encosta aí, Gilberto. Tá chegando pra nós tirar a foto oficial, que vai sair em todas as plataformas. Tá de parabéns, Sinho. Tá de parabéns, o Chiquinho. Sim, o que montou a Aurora Tucupi se consagrou o grande campeão. Parabéns, parabéns, Zinho. Parabéns, Chiquinho. Eu tenho abençoando vocês. Pessoal, vai começar agora a disputa do profissional, que é o aberto. Que Deus abençoe cada um de vocês. Que vença os melhores que se apresentarem. Mais uma super produção. Portal Gado Bravo.